Olá, aluno. Bem-vindo ao segundo módulo do curso de Aperfeiçoamento em Educação Ambiental. Eu sou professora Graça Lobino. Há mais de uma década que a gente vem desenvolvendo experiências, estudos, pesquisas em educação ambiental. Inclusive, a gente participou aqui no Espírito Santo na formulação tanto da política de educação ambiental estadual quanto da política municipal, tá? A gente é formado em ciências, né? E elétrica pela Universidade Federal do Espírito Santo, é professora há algum tempo, tanto da educação básica quanto do ensino superior. Recentemente a gente defendeu tese do doutorado e também fiz o mestrado aqui na Universidade Estadual. Eu sou atualmente presidente da CIEA, como já foi dito lá no início da apresentação, né? E no momento também fazemos parte de um centro de latino-americano para o desenvolvimento de integração e cooperação. Trabalhamos atualmente como assessora da Secretaria de Ciência e Tecnologia. A disciplina nossa aqui é a educação ambiental. Nós vamos falar dos conceitos, dos fundamentos, da base legal que estrutura a educação ambiental, tanto no âmbito nacional e, obviamente, nos campos subnacionais, que são os estados e municípios. O principal objetivo desse módulo é refletir sobre os principais atributos da educação ambiental, compreendê-la, o seu papel como política pública que pode e deve ser articulada na base do território. Então, nesse contexto, também vamos conhecer os limites e as possibilidades da implementação desta política de educação ambiental, que ela tem como principal atributo ser crítica e ser transformadora. Em relação à bibliografia, a gente organizou e montou o trabalho a partir de um texto base que já desenvolvemos com o NEAD na UFES, num curso de Direitos Humanos, onde trabalhamos com a disciplina de educação ambiental. Também buscamos suporte de apoio no curso de mestrado que está sendo desenvolvido pelo IFES. Nesse curso de mestrado, a disciplina em foco é Ciência, Tecnologia, Sociedade e Ambiente, que é componente importante desse programa. A nossa disciplina, ela vai seguir os parâmetros, né, do SEAD, né, que ela totaliza 100 pontos, e desses 100 pontos, 90 pontos referem à atividade do ambiente virtual e 10 referente à participação na sala de aula no Moodle. E teremos também um encontro presencial e avaliaremos no final através de um seminário que vai ser proposto, que está já proposto no ambiente e que as turmas vão interagir, tirar suas dúvidas e participar nos fóruns, participar também postando as atividades que vão sendo solicitadas semanalmente, né? E com orientação dos tutores, acredito que não vai ter muita dificuldade para que você possa entender esse contexto complexo que é da educação ambiental, né? Que ela vem como temática transversal, né? E que deverá estar presente em todos os níveis e modalidade de ensino. Então, você, como professor, né, você poderá ter essa dimensão da educação ambiental. Sucesso, eu tenho certeza absoluta que nós vamos concluir e vocês poderão a gente está interagindo e apropriando desses conceitos que vocês também trarão com as suas bases, através das suas bases de relação de trabalho, que eu acredito que vocês já estejam praticando. Um forte abraço, ou seja, um eco abraço.